doutor Elter. Doutor, sobre essa prisão então no bairro Sudoeste de Pato Branco, qual foi o motivo? Bom, nós recebemos aqui um mandado de prisão expedido pela vara criminal aqui de Pato Branco, de uma condenação por estupro de vulnerável, uma condenação de 16 anos de pena. Nós recebemos esse mandado e hoje já conseguimos localizar e cumpri-lo, localizando a pessoa no bairro Sudoeste. Agora fica preso. Agora está preso à disposição da justiça, iniciando o cumprimento da sua pena de 16 anos. É um fato de 2017 e que hoje acabou se encerrando com a prisão do indivíduo. A vulnerável seria a filha do autor? Como que dá para a gente falar sobre o caso? Não, é uma familiar do autor.